Olá, pessoal lindo, querido e amado do meu coração, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam muito bem-vindos ao canal Império do Tarô. Eu sou a Cíntia Bernardes e vamos com os conselhos e energias aí para o dia 13, terça-feira. Estamos com a linda, maravilhosa lua nova. Vivendo aí a lunação de Câncer. Se você ainda não assistiu a sua tiragem de lua nova, é uma tiragem super importante. Vou deixar aqui no final desse vídeo a playlist linkado aí para você assistir, anotar, fazer aí, né, o seu ritualzinho de cocriação com a energia da lua nova. É o momento de maior poder que nós temos, viu, pessoal? Então aproveita, não desperdice, ok? E olha só, terça-feira, dia 13 de julho. Amo o número 13, adoro o número 13. Ah, as inscrições para o Clube das Bruxas se encerram no dia 14, tá? Porque no dia 15 nós já começamos. Então, se você deseja entrar esse ano ainda no meu Clube das Bruxas, se organize aí para que você possa fazer a sua inscrição até quarta-feira, dia 14. As informações estão aqui na descrição do vídeo. Não fique fora, pessoal. Vai ser algo assim maravilhoso e que com certeza vai trazer um up muito grande na sua vida, viu, mulher? Então, voltemos aqui. Dia 13, o que nós temos? Temos a lua que entra, a lua nova entra no signo de Virgem às 5 horas e 30 minutos da manhã. Adoro a lua em virgem, porque a lua em virgem nos torna bem práticos, né? Observadores, detalhistas, mais voltados aí também para cuidar da saúde. Então, enquanto a lua estiver em virgem, é importante você focar nas áreas da sua vida que necessitam ser organizadas. E a lua fica em virgem até quinta-feira às 11h30. Então, aproveita aí terça, quarta e quinta de manhã para organizar tudo aquilo na sua vida, né, que precisa aí ser reorganizado. Existe uma visão crítica e muito realista de tudo aquilo que se passa, porque só assim nós estaremos aptos a diagnosticar o que vem atrapalhando o desenvolvimento do resultado esperado. A força do signo de Virgem nos traz maior compreensão do que está fora do lugar também. Encare os dados de uma forma realista e mãos à obra. Aspectos para nossa terça-feira. Às 6 horas da manhã até às 10 da manhã, a Lua faz uma oposição a Júpiter. Então, assim, gente, não adianta perder tempo desanimando devido a uma insatisfação emocional, né? Então, vai que algo lá tá gerando uma insatisfação emocional em você e aí você fica ali perdendo seu tempo, envolvido com aquilo. Então, assim, não adianta perder tempo. O dia está começando. É hora de encararmos as situações como elas se apresentam. E perder a sua produtividade pensando no que poderia ser não vai te levar a nada. Não caia nas armadilhas das compensações, né? Então, tá chateado? Você come muito, bebe muito, dorme muito, gasta muito. Fala muito, gente. Isso aí não leva a lugar nenhum e também você pode se arrepender mais tarde, tá? Aí, a partir das 8 horas até meio-dia, a Lua faz um sextil com Mercúrio. Coloque em prática o seu poder de articulação. Será por meio da sua inteligência, da sua capacidade de analisar e pensar que você encontrará a melhor saída para qualquer tipo de obstáculo que apareça. Novas ideias surgirão conforme você for atuando na prática. Ocupe a mente com coisas produtivas, do contrário, você poderá perder oportunidades de solucionar aquele assunto que vem se arrastando. Mira que rica, né? Sem falar que terça-feira é um dia regido por Marte, cor favorável é o vermelho. E a energia de Marte, ela nos dá coragem, força, ela nos dá impulso para tomarmos atitudes, tomarmos decisões, né? Rompermos aí as barreiras e, tipo, fazer acontecer.
não ficar parado ali remoendo, né, mas fazer acontecer. Controle um pouquinho a impaciência, a ansiedade, às vezes até assim aquela braveza, né? Terça-feira a gente fica mais bravo, então é um dia que você deve ter mais cuidado no trânsito, com as pessoas, evitar discussões, evitar lugares tumultuados, lugares fechados. E assim, aquela pessoa que você sabe que ela te provoca, né, alguma coisa de negativo, passa longe. Se você cruzar com a pessoa, abençoa a pessoa e segue a sua vida, tá bom? Fazendo isso, né, a gente torna o nosso dia mais produtivo e bem mais benéfico também, viu, meus amores? Vamos com os oráculos. Oráculos. Querida e amada deusa, me conecto neste momento para trazer a mensagem, o conselho e as orientações para todos os signos Sol, Lua e Ascendente para nossa terça-feira, dia 13 de julho de 2021. Peço que o oráculo traga luz, direcionamento e a orientação para os nossos corações. Gratidão. Então vamos lá, meus arianos. Gostei, Áries. Olha só, a carta da Torre, ela fala da força, né? Ela fala aí de você também sabendo se proteger, tá? E de você seguindo aquilo que está no seu coração, seguindo a sua intuição, seguindo os seus sentimentos, né? Mas sempre assim, com muita força, visando o crescimento, visando também a conexão com a espiritualidade. Acredito que algumas mudanças aí bem legais aconteçam na sua vida neste momento. E vocês devem, inclusive, conseguir resolver alguma situação que você não estava enxergando muito aí, uma luzinha no fim do túnel, tá? Vai trazer respostas. E as respostas, elas já estão dentro de você. Então, fique conectado e segue a sua vida tranquila, tá bom? Beijo. Meus taurinos, temos aqui a carta da serpente. Então, a serpente, ela é um arquétipo muito grande da espiritualidade também, do conhecimento, da cura, né? Acredito, touro, que é um dia aí onde vocês estarão chamando bastante a atenção. É como se essa energia, né, da sensualidade, da sexualidade estivesse bem aflorada aí em vocês, tá? E cuidado com pessoas invejosas, tá? Não compartilhe a sua vida com pessoas intriguentas, fofoquentas, invejentas, né? Sai fora disso. Se blinde bastante, vibre muito aí, né, em boas frequências, tá? É um dia também que favorece muito a questão do trabalho. Alimente-se de uma forma mais leve, mais saudável, vai fazer bem pra você. E também você pode sentir aí uma força, né, uma vitalidade, as pessoas que estão, inclusive, um pouquinho dodói, eu vejo cura pra vocês aí nesse dia. E um bem-estar grande, tá? Só tome cuidado ali com aquelas situações negativas, ok? O resto tá maravilhoso. Beijo. Vamos para Gêmeos. Gêmeos, a energia da raposa pede que vocês se protejam, descansem. Acredito que para Gêmeos vai ser um dia corrido, um dia aí um pouco pesado, cansativo, tá? Então procure dar pausas no seu dia a dia. Tome um chazinho, né? Faça aí um chazinho e tome ao longo do dia. Chazinho de erva doce, erva cidreira, um chazinho de camomila vai ser legal aí também para te ajudar a equilibrar a sua energia. E o que pede que você se cuide, se proteja, tá? Eu vejo que tem pessoas aí, sabe, te circulando, né? E são pessoas que querem de repente aproveitar da sua boa vontade, te roubar algo, né, usurpar algo de você. Então, proteja a sua energia, né, delimite aí o seu espaço, proteja também tudo aquilo que é importante para você, principalmente a sua casa. Muito cuidado com quem você leva na sua casa, tá? Abra os olhos aí, em especial nessa terça-feira, tá bom?
E é um dia que você deve ser esperto, tá? Para também saber aproveitar as oportunidades. Vai chegar uma notícia boa para Gêmeos aí nessa terça-feira, viu? E vai chegar cedo, tá, Gêmeos? Beijo. Vamos para Câncer. Câncer, temos aqui a cartinha do relógio, é o tic-tac, Câncer. Muita iluminação, muita sabedoria para vocês. Boas notícias chegam aí também, notícias que vão alegrar o seu coração. E aproveitem o tempo, não desperdicem o tempo, tá? Foque, né, naquilo que é importante, naquilo que você pode ser produtivo. Esqueça aquilo que só toma o seu tempo, né, e rouba a sua energia. E aproveite bastante a vida, tá bom? Tenha sabedoria, viu, Câncer? Beijo. Leãozinho, mira, mira isso, Leãozinho. Uma linda chave dourada. Gente, eu tenho uma chave que eu amo de paixão e ela parece com essa. Ó, vou mostrar pra vocês. Olha. Linda, né? Eu amo chaves. Isso aqui era um pingente. Um colarzinho que eu comprei em 2011. Quando eu fui lá em Búzios, lá na Rua das Pedras, eu comprei essa chave. Aí o colarzinho arrebentou e eu uso ela aqui agora. Eu coloquei ela no Jardim da Belinha, que é a minha bruxinha das poções mágicas. A chave, ela fala de abertura de caminhos, né? O arquétipo da chave, ela fala muito aí de abertura de caminhos, de oportunidades, de situações sendo resolvidas, tá? Então, as respostas chegam, as situações são resolvidas. E, assim, um dia de bastante oportunidade para vocês, financeira e também oportunidades de trabalho, ok? Beijo, Leãozinho. Vamos para Virgem. Virgem, temos aqui a carta do chicote. Aperta os cintos, viu, Virgem? Então, queridos, olha só, se você estiver meio irritadiço, sabe, do nada, sua vida tá tudo legal, tá, e aí você tem aquela irritação, é alguma coisa espiritual, tá? Então, comece aí ou finalize o seu dia tomando um banho de limpeza. Vamos tomar um banho simples de sal grosso com açúcar. 2 litros de água, 3 punhados de sal grosso, 2 punhados de açúcar. Mistura, mistura, mistura. Depois do seu banho de higiene, joga do pescoço para baixo para dar uma limpada. Porque eu sinto aí um peso espiritual em vocês, tá? Muito cuidado com brigas, discussões, ok? Seja forte, tá? Principalmente espiritualmente. E domine, preste atenção, Virgem. Domine tudo aquilo que você sabe que não é legal, que é negativo, tá? Inclusive, alguns desejos aí, assim, meio estranhos, meio esquisitos, mas que você sabe que não agregam aí na sua vida. Então, tenha a força suficiente para dizer não. E ao invés de se deixar dominar, domine, use a sua força espiritual para dominar tudo aquilo que for ruim, né? Que vier aí na sua vida, nos seus pensamentos, palavras, pessoas e tudo mais, ok? Beijo. Libra, Librinha, a carta dos ratos. Então, um alerta aí pra vocês, Librinha. Alimentação, alimentação leve, saudável, beba muita água, tá? Nada, cuidado com o que você come, cuidado com o que você bebe. No trabalho, pode ser um dia também aí cheio de pesos, de conflitos, sabe? De situações pesadinhas, em que você deve ser esperto, né, para não se deixar influenciar pela negatividade. Vai sair, cuidado com bolsa, carro, celular, dinheiro, né, tudo aquilo que, assim, é de valor. Então, nesse dia, tenha bastante cuidado. Seja esperto, fique bem esperto para dar olé em tudo aquilo que for coisa negativa para você, tá? E, assim, eu sinto também falar, se você ganhar alguma coisa de comer nesse dia, antes de você comer, abençoe aquele alimento, tá? Você pode agradecer a pessoa que te dá, né? E antes de você comer, você fala, eu abençoo este alimento. Abençoo este alimento. Só isso. Tá bom, Librinha? Beijo. Escorpião, temos aqui a carta dos caminhos.
Então, Escorpião, um dia aí também com os caminhos bem abertos em questões de trabalho, questões de finanças, tá? Você pode ter boas conquistas, fazer bons negócios, ter boas respostas, ter bons ganhos também. É um dia em que você deve tomar uma decisão importante, não ficar em cima do muro. Ou se de repente você estava adiando, né, algo aí, uma decisão, um caminho, uma escolha que você tem que fazer, faça, tá? Faça. Eu sinto que você deve escolher e assim não postergar, né? Não prorrogar mais, tá? Pense, analise e escolha o caminho que você sente que é melhor para você, tá bom? Beijo. Vamos para Sagi. Sagitário, olha a carta do poço. Então, Sagi, você que tá aí meio, digamos, se sentindo no fundo do poço, né? Eu acho que uma luz chega para você, tá? Uma ajuda, um apoio. É um dia onde você vai ver o sol brilhar, você vai ver a luz brilhar, você vai ver, de repente, alguém que estenda a mão, né? Que te ajude. É um dia de ascensão. É um dia de crescimento. Não se isole, não fique sozinho. Lute contra sentimentos de tristeza, contra sentimentos de depressão. Tome bastante sol, né? Se conecte com a energia do sol, do dia. Independente de estar com o sol aberto ou não, a energia do dia, ela traz a energia do sol. Lugares claros, deixa o sol, deixa a luz entrar na sua casa, no seu quarto, respira ar puro, tá? Porque também eu vejo que existe aqui um sonho, um desejo, tá? Que você vai realizar, ok? É um sinal. É como se fosse a vida te trazendo um sinal, tá bom? Beijo. Capricórnio, olha isso, Capricórnio. Muita energia de amor, muita determinação, muita força, muito poder de conquista. Mas muita energia de amor, de paixão, de sedução, coração aberto, caminhos abertos, né? Aquele transbordar aí de amor, tanto amor para dar como amor para receber também, ok? Você pode receber aí um contato, um convite, uma declaração, uma frase, uma mensagem, sabe? Que vai, assim, alegrar bastante o seu coração, tá? Os homens, principalmente, é um dia em que os capricornianos estarão bem sensíveis e bem amorosinhos, ok? Beijo, meus amores. Uau, mira isso. Aquário, temos a cartinha dos peixes. Então, aquele dia de manifestação financeira, materialização. Um dia de sorte, um dia de ganhos, um dia de movimentação. E um dia de multiplicação aí para vocês. Em questões de dinheiro, questões de trabalho, muita força, né? E bem favorável para você conquistar. Então, nesse dia, Aquário, se joga no seu trabalho, se joga na prosperidade, tá? Porque tá assim, tudo de bom para sua vida, ok? Beijo. Uau! E finalizando com os nossos peixinhos. Mira isso, que delícia, a carta do sol, né, peixinhos? Então, o sol traz aqui a força, a vitalidade, o brilho, o sucesso para vocês, uma energia de cura, uma energia de vitalidade e muita energia dourada, né? Isso representa aí oportunidades financeiras, oportunidades de trabalho, possibilidades de ganhos materiais, muita sorte em todas as áreas da sua vida. E assim, muita conexão com a alegria, muita conexão também com tudo aquilo que é belo, tá? Use amarelo. Terça-feira, geralmente, a gente usa vermelho, né? Mas para peixes, use amarelo, abuse aí do dourado e também tenha bastante conexão com a energia do sol, do dia. Quem puder e quiser, compre um girassol e coloque na sua casa, tá? Vai trazer, assim, bastante energia de prosperidade para vocês, viu, meus amores? Vamos para a mensagem para o conselho da bruxa, para todos os signos aí, para nossa terça-feira. Peço uma mensagem geral, um conselho para o nosso dia, para esta terça-feira.
Uau, olha que delícia! Brincadeiras, ó. O carro, ele me lembra muito o Arcano Maior, o carro, né? Que fala daquele momento onde a gente vê a vida fluindo, vê as coisas acontecendo, um momento de progresso, de expansão, de sucesso, favorecendo as viagens, favorecendo as movimentações. E aqui pede que você brinque, né? Ou seja, se conecte aí com a alegria, com a felicidade, seja feliz, né? Libere a sua criança interior. E essa lua, essa lua nova, né, em Câncer, é uma lua muito favorável para a gente cuidar da nossa criança interior com bastante amor, nutrir ela, né? E criança, ela se conecta com tudo aquilo que é brincadeira. Então, o conselho para a nossa vida hoje: brinque, seja feliz, seja alegre, busque isso para você, tá bom? É isso, pessoal. Amo vocês, beijo, beijo e até amanhã. Tchau, tchau.